Ainda que eu falasse todas as línguas dos homens e a dos anjos, tivesse o dom da profecia e penetrasse todos os mistérios, tivesse uma ciência perfeita ou toda fé possível, se não tiver caridade, nada serei. Se tivesse distribuído todos os meus bens para alimentar os pobres ou entregasse minha vida, se não tivesse caridade, tudo isso não me serviria. Caridade é paciente, doce, benevolência. Não é invejosa, precipitada. Não se enche de orgulho. Não se gaba, não se irrita. Não procura seus próprios interesses. Não desconfia. Não é a favor da injustiça. Mas se regozija com a verdade. Tudo suporta, tudo crê, tudo espera e tudo sofre. Permanecem as três grandes virtudes, a fé, a esperança e a caridade é a maior delas.